Porque te quiero. Estamos aqui hoje no supermercado do Vale com o Alemão aqui, ó. Vamos fazer a degustação de carnes do Pampona. Alemão, fala pra nós o que temos aí. Vem você hoje aqui no Mercado do Vale? Mercado Na bruma leve das paixões que vem de dentro, tu vem chegando pra brincar no meu quintal. No teu... Nossa, qual o segredo por trás de um leite tão gostoso, dona Vaquinha? Na verdade, meu nome é Jairo. Pare! Não, tu pega minha rola não, Pet. Pega minha rola aqui. Não, pega aqui não. Eu como seu frouxo, Pet. Aí a gente se arruma todo, vai pro jogo. Eu estou de calça, bem torcedora mesmo, blusinha normal. E o Gabriel me bota um shortinho, saia, uma bolsinha piranha, um sutiã
E foca no Gabigol hoje. Tu vai morrer aí, cara. Ah, tu brinca muito. Não faz isso não, pô. Eu que brinco é tu, cara. Caraca, Rio de Janeiro muito louco, mano.